Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra à Mãe Aparecida. E é a Mãe que nos reúne em sua casa, e no seu amor maternal nós somos todos acolhidos. Uma boa tarde para você que está aqui presente, Romeiro, peregrino de Nossa Senhora. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Uma salva de palmas a todos que rezam na Basílica Histórica. Bem-vindos, bem-vindas. Queremos também com carinho acolher a você que nos acompanha pela TV Aparecida e pelo portal a12.com. Unidos em Cristo com Maria, temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o nosso povo. E no encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar bem de perto ao nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se também com Maria, Nossa Senhora, Mulher Eucarística, que continua a nos oferecer o seu Divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de amor e de salvação, pois ela leva toda a comunidade a Jesus. Na alegria da fé, cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Nós vos damos a cada momento, ó Santíssimo e Diviníssimo Sacramento, ó Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Com Santo Afonso Maria de Ligório, o grande devoto de Maria, o apaixonado pela Eucaristia, rezemos. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite nesse sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia, de amor, esperais, chamais e acolheis a todos que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tem piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã,
especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei a nossa fé e aumentai a nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sobre a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos os nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. E este é o momento onde nós renovamos com amor e devoção nossas intenções, pedidos de oração e preces diante de Jesus Eucarístico. Você que reza conosco através da TV Aparecida e do Portal A12, ligue para nós, coloque também o seu coração inflamado de amor por Jesus neste altar de Aparecida, 0300-210-1210. Confiantes, elevamos ao Senhor as nossas preces, na certeza de que seu amor jamais nos abandona. Chegamos ao momento das bênçãos e contemplamos o pão da vida sobre o altar, a Eucaristia, que é a maior de todas as bênçãos. Cantemos tão sublime sacramento. Sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Vem a fé suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor. Ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém.
do céu lhes destes o pão, aleluia. Que contém todo o sabor, aleluia. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Neste momento, Jesus é conduzido novamente ao Sacrário, onde permanece sempre à nossa espera. Cantemos. Tu és, Senhor, o meu pastor, por isso nada em minha vida faltará. Podemos nos sentar, você que está aqui presente. Vamos acompanhar a mensagem missionária e catequética do querido Padre Alberto Pascotto, missionário redentorista. Ouçamos. Caro irmão Ian, missionário redentorista que trabalha no santuário e também cuida dos redentoristas missionários doentes e idosos. Nossa Senhora abençoe seu trabalho. Saúdo também o Paulo e a Ione, ministros, casal, ministros da Sagrada Comunhão, e o Juninho, cantor, que nos ajuda a rezar cantando. Saúdo você, meu irmão, minha irmã, que está aqui na Basílica Histórica, as religiosas que estão aqui presentes, e você, meu irmão, que nos acompanha e reza conosco pela Rede Aparecida de Comunicação. Estamos no tempo da Páscoa, estamos refletindo e aprendendo de Nossa Senhora a viver na alegria cristã. Alegria cristã, diz o Papa Francisco, é um dom do Espírito Santo. E é uma consciência que a gente toma pela fé de que somos salvos pelo amor de Deus, pela paixão, morte e ressurreição de Jesus, né? E temos garantida a vida eterna, a esperança na vida que há de vir. Por isso é que somos alegres. Vamos iniciar saudando Nossa Senhora nesse tempo pascal. Eu rezo e vocês
Terminam cada frase com aleluia, louvai o Senhor. Rainha dos céus, alegrai-vos. Aleluia. Porque aquele que merecestes trazer em vosso puríssimo seio, aleluia. Aleluia. Ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos, ó Deus, que dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Concedei-nos que, pela intercessão da Virgem Maria, cheguemos às alegrias da vida eterna. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Irmãos e irmãs, a alegria de Nossa Senhora seja a nossa alegria. Hoje, a quinta alegria de Maria. A primeira foi a Anunciação do Anjo. Era Mãe de Deus. A segunda foi a visita que ela fez a Isabel. A terceira foi o nascimento do Salvador. Qual é a mãe que não se alegra com o nascimento do seu filho? Muito mais Maria. E a quarta foi a visita dos magos a ela. E hoje, a alegria de Nossa Senhora e São José, quando encontraram o menino Jesus, 3 dias de busca, encontraram Jesus no templo, diz a palavra de Deus no Evangelho de Lucas. Ele estava sentado no meio dos doutores, escutando e fazendo perguntas. Todos os ouviam, ou ouviam com muita admiração, e pela inteligência de suas respostas, diz a Bíblia. Ao vê-lo, seus pais ficaram emocionados. Sua mãe lhe disse: meu filho, por que você fez isso conosco? Olhe que seu pai e eu estávamos angustiados à sua procura. Jesus respondeu: por que me procuravam? Não sabiam que eu devo estar na casa do meu pai? Mas eles não compreenderam o que o menino acabava de dizer. Jesus desceu então com eles para Nazaré, permaneceu obedientes a eles. Na sua família, em nossas famílias, às vezes acontece que as mães perdem os seus filhos, os pais perdem os seus filhos, ou morrendo, ou perdem nas drogas, nos vícios, na violência, ou os filhos estão nas prisões. A tristeza de perder uma pessoa na família. Do outro lado, a alegria da cura, a alegria da libertação. Aqui no santuário, muitas pessoas vêm agradecer pela libertação da pessoa dos vícios, das drogas. Ou a alegria que vem quando encontra Jesus. Perdeu Jesus pelo pecado, afastou-se de Deus, da igreja, dos sacramentos, e vem se confessar, né, encontrando alegria. Por isso que a Bíblia fala: haverá maior alegria no céu, Jesus falando, quando um pecador se converte do que 99 justos que não precisam de penitência. Então hoje nós queremos nos unir à alegria de Nossa Senhora por encontrar Jesus, por podê-lo abraçá-lo depois de 3 dias de busca e sofrimento. São Francisco de Assis, ele também se expressou assim, depois que encontrou Jesus, estava afastado, né? Não estava com Deus no coração. Aí ele disse: é isso mesmo que eu buscava, é isso que desejava o meu coração. Santo Agostinho viveu afastado de Deus mais de 30 anos. Sua mãe rezou durante uns 30 anos pela conversão de Agostinho. Depois que ele se converteu, ficou padre, ficou bispo, é Santo Agostinho. E ele disse assim: tarde demais te amei, ó beleza, tão antiga e tão nova. Tarde demais te amei. Eis que estavas dentro de mim e eu fora. E fora te buscava, estavas comigo e eu não estava contigo.
alegria do encontro de Deus. Nós queremos pedir a Maria, quando a gente se sentir perdido, longe de Jesus pelo pecado, que ela nos ajude a encontrá-lo dentro de nós, né? No arrependimento sincero de nossos pecados, numa confissão bem feita, né? E também encontrar Jesus na pessoa do próximo, principalmente no que sofre. Encontrar Deus em toda a criação, como São Francisco de Assis encontrava. Maria é solidária a todas as mães que sofrem a perda ou ausência do filho ou da filha, que se perde no mundo das drogas e da violência. E junto das mães e da família, ela quer resgatar os seus para a vida divina cristã, livre de todo o mal, para a alegria de todos. Que Maria nos dê a todos os que sofrem a alegria da libertação e da vida digna. Que as palavras de Jesus realmente se realizem em nós. Eu vim para que todos tenham vida e vida plena, alegria no coração. Obrigado, ó Mãe, pela alegria que nos dais, encontrando sempre Jesus. Amém. Amém. Vamos elevar nossos louvores à Mãe Aparecida. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam os motivos de nossa alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe e Padroeira, acabamos de louvar e adorar Jesus, vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. Agora, neste momento, nós nos unimos a vós. Em vosso hino de louvor, de alegria, de agradecimento a Deus, por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada. Acolhe Israel em seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. E agora nós queremos acompanhar com fé este momento de bênção da água. Apresente a sua água, vamos juntos agradecer a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia
e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de confiança, de alegria para as mães que esperam o nascimento de seus filhinhos. Que elas alcancem a graça do Santo Batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Chegamos ao momento especial da nossa tarde, hora de nos consagrarmos à Mãe Aparecida. Eu convido você, querido irmão, querida irmã, estenda a sua mão em direção à imagem da Padroeira do Brasil. Renovemos nossa fé, nossa devoção. Rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. E hoje, neste dia 22 de abril, nós queremos rezar pelo nosso Brasil, lembrando aquele 22 de abril de 1500, quando os portugueses chegaram à nossa terra, dando início também à história do nosso povo brasileiro. Vamos rezar pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha, Padroeira do Brasil, pela intercessão de São José, desça sobre todos a bênção, a paz, saúde, alegria, a força de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquem na paz do Senhor, com a bênção e proteção da Virgem Maria. Graças a Deus. Uma salva de palmas à Mãe Aparecida. Viva Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Nosso muito obrigado a todos que rezaram conosco aqui na Basílica Histórica. Também a você que nos acompanhou pela TV Aparecida e pelo portal A12. Continue conosco
é você, ao coração da mãe, você está no coração de Nossa Senhora. Cantemos o canto final. Imaculada Maria de Deus.